E o Instituto Senai de Inovação de Biomassa, o ISI Biomassa aqui de Três Lagoas, promoveu um workshop internacional de inovação. Acompanhe. O papel da inovação na biomassa pela energia verde foi o tema do Net Zero, terceiro workshop internacional de inovação em biomassa. O evento foi realizado nesta quarta-feira no auditório do Instituto Senai de Inovação em Biomassa em Três Lagoas e contou com a participação de diversos profissionais ligados à área de pesquisas. O gerente do ISI Biomassa, João Gabriel Marini, falou sobre a importância deste evento. Esse evento é uma oportunidade de nós trazermos, né, o que de mais importante tem no mundo em relação ao tema que nós tomamos como o tema do nosso evento hoje, que é o Net Zero, onde a gente busca aí a sustentabilidade através da bioeconomia, a descarbonização, dentre outros temas que serão tratados internamente aqui. É um workshop mesmo, o pessoal está aqui para contribuir, colaborar, participar do evento, fazer questionamentos, e nós tentamos trazer a equipe renomada aí do Brasil, várias universidades e até do exterior para prestigiar nosso evento. E é muito bacana saber que nós tivemos aderência aqui da cidade, município, as indústrias estão participando, e isso cada vez mais nos leva a crer que nós estamos no caminho certo e levando Três Lagoas aí para o top da inovação do Brasil. Isso é mais importante para a gente. O diretor regional do Senai Mato Grosso do Sul, Rodolfo Mangelardo, esteve presente e destacou a relevância do workshop. Primeiro que é um workshop internacional, a gente está trazendo para dentro de Três Lagoas, com as portas abertas do nosso ISI Biomassa Senai, aqui em Três Lagoas, a oportunidade de a gente discutir um pouco sobre o mundo. Lógico, voltado para a área de biomassa, voltado para a área de biodiversidade, para que a gente possa trazer daqui transições energéticas, para que a gente possa trazer daqui discussões que ambientam na área do carbono, para que a gente possa ter carbono neutro, oportunidades de armazenamento, ou seja, traz um conceito muito técnico, fantástico para a região. Estamos localizados aqui em Três Lagoas, numa área onde a biomassa é abundante, onde as empresas de celulose se instalaram na região de maneira muito forte. Isso faz com que a gente precise acompanhá-los e desenvolver cada vez mais, não só o Instituto, mas todos os projetos de inovação pelo Senai no Estado. O Instituto Senai de Inovação em Biomassa realiza pesquisas aplicadas a desenvolvimento de novos produtos, serviços e processos inovadores em transformação de biomassa, para agregar maior valor às commodities, matérias-primas e biomassa residual, atraindo novas divisas e contribuindo para tornar as indústrias brasileiras mais competitivas por meio da introdução de novas tecnologias. Exato, a gente fala muito de ODS, a gente fala muito da parte de ESG hoje, tudo está voltado, tudo tem um pilar onde as indústrias, além de precisar inovar os seus processos, consequentemente no ramo econômico, conseguir reduzir custos, as suas despesas, dos seus gastos, que podem ser transformados, por exemplo, do resíduo. A gente fala muito aqui em biomassa, ela pode ser um resíduo da tua indústria, e isso pode ser transformado em energia, por exemplo. Essa é uma simulação que a gente vive fazendo aqui no Instituto Senai de Inovação. A expectativa nossa é muito positiva. A FIEMES, Federação das Indústrias de Mato Grosso do Sul, tem todo um trabalho voltado para a instalação de indústrias no estado, bem como pela sua manutenção, mas também tem projetos voltados para que esses empreendimentos se tornem sustentáveis. O outro foco agora também é com a questão da inteligência artificial. Exatamente. A indústria ela precisa se reinventar para se manter viva. Isso é fato. A gente já está passando pela quarta revolução industrial, o que faz com que as pessoas tenham que se adaptar, tenham que se qualificar, as pessoas tenham que se reinventar. Teoricamente, a gente vai para a quinta revolução industrial, onde muito mais está voltado para a área de inteligência artificial, para a área de automação, que já vem oriundo também da quarta revolução industrial. Paralelo a isso, os institutos de inovação têm que acompanhar. E tem que estar na berlinda, tem que sair na frente para que a gente também possa ensinar e possa ajudar as indústrias a se desenvolver e se manter economicamente saudável. O ISI Biomassa de Três Lagoas é o único instituto de transformação de biomassa do Brasil e tem trabalhado no desenvolvimento de pesquisas importantes. O Instituto Senai de Inovação em Biomassa aqui em Três Lagoas, ele faz parte de uma rede de 28 institutos.
único no Brasil e único no mundo. Não existe laboratório como esse, então fica o convite para quem não conhece, portas abertas, venham conhecer o nosso laboratório aqui. Não existe laboratório como esse no mundo e com tantas pesquisas avançadas em biomassa como a gente tem aqui no município de Três Lagoas por parte do Senai Biomassas, o ISBiomassa aqui.